La Embajada de Estados Unidos em México citou através de diversos tweets vários de los agradecimentos y perspectivas del secretário de Estado, Mike Pompeo, ao marco de uma visita realizada este viernes ao presidente Henrique Peña Nieto e a seu virtual sucessor Andrés Manuel López Obrador. El funcionário estadunidense aproveitou a gira de trabalho para felicitar ao pueblo de México por los resultados eleitorais obtenidos ao passado domingo 1 grau de julho, además de que assegurou que Washington D.C. trabalhará de maneira coordenada, sem importar la transição presidencial mexicana. Destacou que México é o terceiro sócio comercial de la União Americana y aseverou que la relação bilateral es sólida, justa y recíproca, no ouvido a reiterar seu apoio ao marco de las renegociações del Tratado de Libre Comércio de América del Norte, TLCN, Mike Pompeo subrayou ao largo de este viernes que seguiremos trabalhando juntos para desarticular organizações delictivas transnacionais que tráfico em drogas, armas y seres humanos em ambas direções, puesto que estos delinquentes são los responsables de la disseminação de la violência em ambos territórios. Reconocemos que la demanda de drogas principalmente se encuentra em nuestro lado de la frontera y que por lo tanto destrói a las familias y a las comunidades. Essa é a razão por la qual o presidente Trump está comprometido a prevenir o uso de las mismas, combatir-las, ao exterior. Mas notícias em MSN, las imágenes de la visita de Mike Pompeo a México, Galeria de Expansión.